Olá, amigos do YouTube! Gente, inscrevam-se no canal, deem aquele likezinho amigo e eu agradeço. Deem uma olhadinha nas playlists do canal e algum vídeo pode ser útil para vocês. Gente, esse é o Arno Sense Force de 40 centímetros. Isso nunca aconteceu comigo, mas já ouvi muitos relatos de pessoas falando. Ele faz um barulho de turbina, ele fica subindo e descendo o barulho. Então, aí a pessoa me fala, eu limpei a grade com detergente, limpei a hélice de trás, acabou o barulho, acabou a oscilação de velocidade. Poxa, isso nunca aconteceu comigo, então não posso dizer, mas eu já ouvi tantos relatos que realmente me parece ser uma verdade. Só limpei o ventilador, simples assim, acabou o problema. Gente, eu gostaria de pedir para você contar a sua experiência, como é que foi nos comentários. Conta a sua experiência. Você só limpou, deu certo? Você só limpou, não deu certo? Teve que trocar alguma peça? Capacitor ruim, né? Caixa de oscilação? O que aconteceu, né? Vocês entenderam? Defeitos acontecem. Não adianta você falar, mas eu comprei e veio com defeito. Defeito acontece em toda marca. Eu estou falando em todas as marcas. Eu estou falando, sabe? Esse problema. Não adianta você me falar, mas veio com a base quebrada. Eu comprei, mas veio com a capa quebrada. Aí não tem a ver com o título do vídeo, que é o barulho em si. Tá, gente? Defeitos acontecem, eu sei, não precisa me contar, eu sei melhor do que você imagina. Eu já perdi as contas de tanto ventilador com defeito que eu comprei. Mas já perdi a conta. Tá? Da Arno, eu parei de contar no terceiro. Tá? Da Mundial, então, eu parei de contar no 15º, entendeu? A coisa é bem assim, tá? Então, mas vamos lá, gente. Então, conte a sua história. E você estava fazendo barulho, parecia que subia e descia a velocidade, sem você mexer no botão. Você limpou? Você não limpou ainda? Então limpa. Aí conta pra mim o que aconteceu. Seus comentários, a sua experiência vai ajudar outras pessoas que estão com esse problema de barulho, um barulho estranho, né? E outras pessoas falando já falaram em outros vídeos, limpei e deu certo. Será que vai dar certo no seu também? Né? Será que é só limpar e é simples assim, facinho assim, né? Tomara que seja, né? Como eu não deixo sujar tanto assim, comigo ainda não aconteceu, né? Mas então é isso aí, amigos, eu aguardo o comentário de vocês e agradeço. Então é isso aí, amigos, deem aquele likezinho amigo para ajudar o canal, inscrevam-se no canal. Depois de inscritos, você clica no sininho ao lado do Ventiladores para receber novos vídeos. Compartilhe o vídeo nas redes sociais e eu agradeço. Deem uma olhadinha na playlist Ventiladores do canal, com mais de 620 vídeos só sobre ventiladores e algum deles pode ser útil para vocês. É isso aí, amigos, e até mais.